Muito boa noite, pessoal. Sejam bem-vindos a mais uma live aqui. Deixa eu só ajustar a câmera rapidamente. Pronto. Fechou. Pessoal, sejam bem-vindos a mais uma live aqui no ADV Líder. Hoje a gente encerra a sequência especial de lives sobre autoridade jurídica online. Então, na segunda-feira, quem chegou, né, garantiu o seu lugar, né, logo cedo, já pôde conhecer a minha trajetória. Eu compartilhei a minha história, como foi começar a construir conteúdo digital, quais dificuldades eu encontrei, como eu as superei, quais são os desafios que enfrento hoje e quais são os princípios que eu adoto aqui no perfil para gerar um público segmentado, né, deixar a minha autoridade ali bem conservada, todo mundo, né, gostando do trabalho que é feito aqui. Compartilhei esses segredinhos com vocês. Ontem foi um dia, uma das maiores repercussões que eu já tive a título de live, porque nela eu entreguei um literal passo a passo. Como criar o seu perfil de autoridade jurídica online do zero. Literalmente, entreguei tudo sem segurar nenhuma informação, entreguei para vocês e além disso, de bônus, dei aí um roteiro prático para vocês fazerem um post de sucesso, um post que vai engajar o público, vai gerar valor, vai gerar autoridade e interesse no seu trabalho, certo? Então foi muito, muito bacana poder compartilhar isso com vocês e o número de mensagens que eu recebi até agora eu não conseguia nem abrir todas. E foi muito bacana essa repercussão, então quero agradecer a todos que estiveram aí nessa jornada, tá certo? Então, se você que está chegando agora, se você não assistiu as primeiras lives, a de ontem e anteontem, só tem uma maneira de você ter acesso a elas agora, tá? Existe uma lista VIP no WhatsApp, que é um grupo. Aliás, já estamos fechando o quarto grupo para vocês terem uma ideia. Tem quase 900 pessoas já, mas é importante para quem quiser garantir acesso ilimitado, integral ao conteúdo das lives de ontem e anteontem e a de hoje, a gravação, ou seja, um link no YouTube que você vai poder assistir quantas vezes você quiser. É importante entrar na lista VIP. Ela é gratuita, mas ela é exclusivamente para quem quer de fato realmente construir autoridade na internet, tá certo? Quem quer correr atrás do prejuízo, quem se arrependeu de não ter começado antes, quem está perdido e não sabe como fazer, ou quem já faz e quer refinar ainda mais para ter mais resultado. Beleza? Então, a lista VIP. Onde que entra na lista VIP, Fernando? Lá no WhatsApp, a lista VIP e o link está nos stories, tá certo? A outra coisa que vocês precisam saber: a lista VIP não serve só para ter acesso às gravações dessas lives. Ela vai servir para na sexta-feira, dia 11, eu vou entregar um presente de graça na faixa, um presente monstruoso, um presente que eu nunca abri na minha vida. Eu nunca fiz uma concessão tão grande aos seguidores de uma maneira gratuita, tá? E vai ter um monte de surpresas novas, um monte de novidades exclusivas. Eu não vou contar aqui no Instagram, eu vou contar só lá. E quem quiser ter acesso, só entrar lá na lista, não tem muita dificuldade em fazer isso. Inclusive no grupo, olha só que iniciativa bacana. Quem é dos grupos já vai poder validar isso. Nos quatro grupos da lista VIP até agora, eu dei a sugestão que é o seguinte: fazer uma planilha no Google onde todos colocam nome, área de atuação, site, WhatsApp, e-mail, né, e perfil do Instagram. Assim, a gente criou rapidamente um grupo de networking super forte. Tenho certeza que dali sairão até sociedades se bobear, mas parcerias com certeza, né? É muito bacana de ver como é possível crescer rapidamente se você direciona as suas intenções, né, no caminho certo e ali estão pessoas interessadas em crescer. Ali a gente tira dúvidas também, bate papo, sempre direcionado a colaborar mutuamente para o crescimento de todos, certo? Bom, exatamente, né, Fê? Tá sendo muito bacana. Então, hoje o assunto ele é vital, ele é vital. Assim como os assuntos da segunda-feira de ontem também foram, né, especiais, né? É importante a gente lembrar que nem toda área de atuação consegue, numa estratégia simples, prospectar clientes pela internet. É algo que ninguém fala a respeito, gente. E é um problema muito grande, porque quando você vê pessoas falando sobre marketing digital para advogados, né, isso pode acabar criando, inclusive no meu conteúdo,
pode acabar criando uma ilusão de, poxa, então se eu fizer um post, eu vou ter cliente sempre que eu fizer um post? Não funciona assim. Então hoje eu vou abordar quais as áreas de atuação, como funciona, como que... E nas outras áreas onde não dá para fazer isso? Como que o marketing digital entra nessa história? Né? Então eu vou organizar essas ideias com vocês, porque pode ser que se você não souber disso, você vai passar 2, 3 anos produzindo conteúdo e vai se frustrar. É muito provável que isso aconteça se você não souber do que eu vou contar aqui hoje, tá certo? Então se você chegou agora nessa live, aproveita, tem essa setinha aqui embaixo, envia ela para algum advogado ou advogada, estudante de direito que você conhece, tenho certeza que vai ser proveitoso, tenho certeza que vai ser muito bacana. Vamos lá, gente. Daquele jeito que vocês gostam, tá certo? Ó, eu quando eu comecei a advogar lá em 2012, né, eu já estava há 5 anos no escritório, como vocês sabem, essa história eu contei em detalhes na segunda-feira. Mas ainda era um tempo onde a advocacia tradicional, especialmente os escritórios, né, full service, o advogado generalista, o advogado da família, que cuidava de todos os problemas da família, essas figuras ainda eram presentes no mercado. Inclusive, era a advocacia que eu exercia naquele tempo. Mas é importante também vocês saberem que, com a expansão exponencial das mídias digitais, né, e dos meios de comunicação que as empresas implementaram com os seus respectivos públicos, né, em todos os setores da economia, o que começou a acontecer é que as pessoas, além de se atentarem a um novo nível de requisitos para escolher advogado, porque elas começaram a ter mais acesso à informação, elas também passaram a ser mais exigentes a título de experiência do cliente. Ou seja, as emoções que um negócio faz com que eu sinta tem tudo a ver com a decisão se eu vou pagar por ele ou não, se eu vou pagar pelo serviço ou pelo produto dele ou não, né? Por isso, não é à toa, uma das empresas com maior nível de fidelização de clientes do mundo é a Disney, porque a experiência te aliena, ela te faz viajar, né, para um outro mundo mesmo sabendo que aquilo é um negócio. Então é importante a gente sempre lembrar disso. Quando o cliente começou a ficar mais exigente, o primeiro fator que ele ligou na cabeça dele e que já era importante antes, mas passou a ser essencial para ele valorizar um advogado, é a especialidade. Então isso obrigou um movimento de mercado que quem quisesse continuar relevante, quem quisesse ter clientes que valorizam o seu trabalho pela sua qualidade, não pelo seu precinho baixo, clientes que estão dispostos a pagar preço bom, ou seja, preço lucrativo pelo seu trabalho, tinha que passar então a se especializar. Esse foi o fenômeno que aconteceu. Quem já era especializado surfou uma onda muito boa, quem soube exatamente aproveitá-la. E o que aconteceu? Eu vou mostrar para vocês como isso chega nos dias de hoje. Hoje, se você chega a depender do público com o qual você lida, o nível de exigência é assim. Em que área você advoga? Aí a advogada responde, direito de família. Ah, é, mas em que área exatamente do direito de família? Então as pessoas já estão perguntando da sub-área, da ultra-especialidade, elas já querem saber se você faz só divórcio judicial ou só divórcio extrajudicial, se você atende exclusivamente mulher ou homem, se você lida exclusivamente com questões de alienação parental. Estou dando um exemplo aqui da área de família para vocês terem uma sacada. Ah, você faz tributário? Mas com quais tributos exatamente você lida? Eu quero um especialista em ICMS, alguém que só faça isso. Então, muita gente percebeu esse baque no mercado. Tá? E, de maneira paralela, o fenômeno no offline que aconteceu, né? O fenômeno no offline que aconteceu é o seguinte. Para ver se você é o advogado adequado para me atender, eu, enquanto cliente, passei a ser muito mais exigente, a fazer mais perguntas, a te testar, a consultar outras fontes de informação, a te trazer notícias prontas, dizendo, eu quero isso aqui. Passei a ser muito mais apegado a resultado, esperando que você tenha quase que a garantia de resultado, né? Então, partindo dessa premissa da exigência do mercado, como a gente acabou de notar, como a gente acabou de passar por esse ponto, a jornada de decisão, de construção de decisão do cliente começou a ficar mais longa, o que começou a acontecer? Tudo que é serviço rápido, não complexo, tende a ser automatizado,
barato e o mercado toma decisões com mais rapidez. Quer ver? Tem escritório de advocacia, como eu mencionei no primeiro dia de lives, como é o Amaral e Cunha, que tem um escritório robotizado na área de direito do consumidor. Processar a empresa aérea, se eu perder ou se eu ganhar, não vai ter um impacto muito grande na minha vida. Então, eu não preciso ser tão criterioso com a pessoa que eu vou escolher para que advogue para mim. Basta se mostrar como especialista, ter um atendimento robotizado, ótimo. Poupa o meu tempo, é muito mais fácil. Só que, por outro lado, né, a gente tem esse exemplo também no zeroamulta.com.br, um site que você diz qual multa você tomou, paga uma taxa pequena, barata, e imprime o próprio recurso. Não tem advogado ali prestando serviço. Só que o dono do escritório, que é advogado, pode estar dormindo, saltando de paraquedas, dando cambalhota na rua, e o escritório está ganhando dinheiro para ele sem parar. Então, lembre-se, se você realiza algo no, na sua advocacia que não é complexo, isso tem que ser automatizado e você tem que se empenhar em coisas mais complexas, aquelas onde a oferta é mais rara. Quer ver? Por que que a empregada doméstica, ou as empregadas, ou os empregados domésticos, não são uma categoria que, em regra, é muito bem remunerada? Porque a expertise, o conhecimento técnico necessário, os requisitos pessoais necessários para ser empregado doméstico não são tão complexos. Ou seja, eu não preciso fazer uma faculdade, uma pós-graduação, um mestrado, eu não preciso fazer um curso prático, basta querer fazer e alguém me dar a oportunidade. Não é assim? Claro que tem empregadas domésticas que desenvolvem o trabalho muito bem, outras muito mal, e tem algumas que merecem ganhar milhões pelo esforço que fazem. Mas por que que não ganham? Porque a mão de obra, o que elas vendem, aquele serviço, é muito disponível no mercado, porque muito mais gente consegue fazer também. Então, se você quer continuar ou quer passar a fechar contratos onde o cliente não pede desconto, onde ele não barganha tanto e onde você tem um fluxo constante de desejo pelo seu trabalho, isso só vai acontecer se a expertise que você vende, o serviço que você vende, for algo raro de achar no mercado. Quer ver, ó, um negócio super raro de achar no mercado jurídico? Advogados especialistas em pet shop. Advogados especialistas em empresas de táxi aéreo. Advogados focados em termos de uso de e-commerce no mundo da moda. Essas são expertises super difíceis de achar. Alguém que tem expertise diária, ultra nichada, né? E tende a ser um processo decisório. Quanto mais complexo é aquilo que você vende, o processo decisório do cliente tende a ser maior também. Olha só, todo mundo sabe que precisa se aposentar, ou pode se aposentar, né? Melhor dizendo. Todo mundo sabe que, se o produto der problema, pode reclamar porque tem direitos do consumidor. Todo mundo sabe que, se for demitido, tem direitos a receber. Todo mundo sabe que, se a empresa aérea atrasar o voo sem justificativa e não me der o suporte material, eu tenho como buscar uma indenização por danos morais. Então, são coisas comuns do nosso dia a dia. São coisas rotineiras que estão na mídia, estão na nossa conversa de família, estão no nosso senso comum. Lembrem-se desse termo, senso comum. Tudo aquilo que a gente não precisa pesquisar muito para conhecer e saber que existe, porque naturalmente, socialmente, nós vamos conhecer aquela informação, tende a facilitar o processo decisório do cliente na hora dele escolher advogado. Por isso, essas áreas, se vocês quiserem tecnicamente falar, são as áreas jurídicas populares ou áreas jurídicas massificadas. Essas áreas jurídicas populares ou massificadas são aquelas inerentes a direitos que todo mundo sabe, ou a maior parte das pessoas sabe que existe. Seja de uma forma densa, seja de uma forma rasa, mas as pessoas têm uma noção de que aquilo existe. Então, no momento em que eu vou escolher um advogado para fazer um inventário, para fazer a minha aposentadoria, é muito mais apropriado, é muito mais fértil, se ele tiver um bom conteúdo digital, que aquele conteúdo digital bom já baste para eu decidir que eu quero aquele advogado. Olha só que insight interessante, então. Por outro lado, na outra esfera, no outro polo do mercado, existem as áreas ultracomplexas. Que são áreas ultracomplexas? Aquelas que não são populares, não são do senso comum. Tributário, em boa parte dela.
societário. A gente pode falar de direito mineratório, securitário, compliance. Então são áreas, direito criminal em boa parte também. Então são áreas que, além de serem menos conhecidas, popularmente conhecidas, elas também regem, elas também operam direitos, manuseiam direitos e defendem direitos inerentes a bens jurídicos muito mais importantes para o cidadão que é titular daquele direito. A liberdade, a possibilidade de continuar ou não com a empresa aberta, o fato de ter ou não, né, a possibilidade de fazer aquela cirurgia. Então, são áreas onde o que está em jogo para o cliente é mais valioso do que uma simples indenização contra a companhia aérea. E isso faz com que o processo decisório do cliente seja mais extenso e faz com que, em regra, o que é normal de se fazer de marketing de conteúdo não seja suficiente para dizer se aquele é ou não o melhor advogado para mim. Isso faz com que, por exemplo, no tributário, né, em áreas mais complexas, você precise focar muito mais no network, no offline. Mas olha só, se você está pensando que no societário, no tributário e em outras áreas ultra complexas, você não precisa fazer marketing de conteúdo, você está redondamente enganado. Ele é peça essencial também. Ele só não é a peça que é autossuficiente, que vai ser a única peça necessária para atrair o cliente. Então presta atenção. Se eu, meu voo atrasou, eu mando uma mensagem para um amigo e falo: ó, olha esse advogado aqui no Instagram, ele fez a minha ação e deu tudo certo, fala com ele. Eu vou entrar, vou ver dois, três posts e eu senti confiança. Entro em contato, fecho o contrato, entro com a ação. Acabou. Porque é a indenização contra a companhia aérea, não é o destino da minha vida que está em jogo. Não é o meu patrimônio ou grande parte dele que está em jogo, não é a minha liberdade. Agora, se eu tenho uma empresa, essa empresa está com um problema aduaneiro, é algo complexo? Muito. Então, a partir do momento em que eu for buscar advogado, eu preciso encontrar dois mundos congruentes, ou seja, aquele advogado tem que se mostrar confiável na internet e fora dela. Por isso, a pessoa chega e fala assim: ó, vai no Fernando que ele é o cara do direito aduaneiro. Essa indicação pode bastar, mas em regra hoje, como o mercado é mais exigente, a pessoa vai falar assim: legal, mas eu vou pesquisar para ver quem é o Fernando de verdade. Então a pessoa entra no Google, ela entra nas redes sociais, no YouTube para ver o seu conteúdo. Se aquilo que foi dito, se disseram assim: você é o cara do aduaneiro, mas o potencial cliente se depara com conteúdos atinentes a outras áreas, já dissipou sua autoridade, ele já nem entra em contato. Se ele se depara com um conteúdo ruim ou que ele não entende, isso pode causar um entrave também. Então, a internet, o posicionamento digital, é sim requisito para ter sucesso nas áreas ultracomplexas. Só não é autossuficiente. Então, geralmente, o cliente também que faz um caminho diferente desse que eu falei, onde ele vem pela internet e viu lá, ele vai querer validar muito mais, ele vai querer conversar com pessoas e tentar encontrar quem te conhece no mundo real para validar e dizer se é bom ou se não é de verdade. Porque o que ele vai colocar nas mãos do advogado é um manuseio de um direito que pode levar ao fechamento da empresa, à perda do canal de exportação, à prisão dele, enfim. Então são coisas muito mais importantes juridicamente. E por isso o processo decisório é mais delicado. Então eu quero aqui organizar de alguma maneira, e eu quero fazer um rápido parêntese aqui. Pedrão Lisboa é parceiro nosso há muito tempo. Também é um cara que sabe muito, é o cara do marketing jurídico digital. Recomendo que vocês sigam, recomendo que vocês peguem o que eu falo, o que ele fala, o que outros players do mercado falam, tirem disso o seu senso crítico e apliquem, certo? É importante, às vezes tem questões, eu nunca vi uma questão onde eu e o Pedro tenhamos divergido, né? Mas se isso acontecer, ótimo, são visões diferentes sobre o mesmo assunto para abrir a tua cabeça, para te dar mais senso crítico, certo? Pedrão, uma honra ter você aqui, parceiraço há bastante tempo já, e é isso aí, pessoal. Vamos lá. Então,
Olha só, o que está surgindo de dúvida na cabeça de vocês agora é: Fernando, eu atuo em uma área massificada popular. Eu devo focar só na internet? E outra dúvida que deve estar aí é assim: Fernando, eu faço tributário. Eu devo parar de fazer conteúdo? As duas respostas são não, tá? Por quê? A primeira, na demanda massificada, a internet pode ser muito boa para você fechar parcerias, pode ser muito boa com um bom funil de conteúdo para você atrair clientes diretamente, mas é claro que a tendência disso acontecer com consistência, com volume, é a partir do momento em que você já tem um prestígio, já tem um volume consideravelzinho de seguidores, você já aprendeu a manha, né? Já aprendeu a manha do inbound, da copywriting. Né? Então, como eu falei ontem, dei a essência do post para vocês, o passo a passo para a construção de um post. Você saiu do juridiquês e passou a conversar com o seu público. Você tem que se lembrar uma coisa: você tem lá 1.000 seguidores, 2, 3, 5% desse público é de potencial cliente. Se você quiser aumentar o volume de potenciais clientes, você tem que aumentar a boca do funil, que é quem está no volume todo. Só que se você fizer isso de uma maneira não segmentada, ou seja, postando um monte de besteira, você vai atrair um monte de gente aleatória. E a chance dessa ponta de funil ser bem feita, ou seja, ser de pessoas que realmente querem o seu trabalho, vai ficar ruim. Vai ser menor. Então, produzir conteúdo é importante nas duas esferas, tanto nas áreas complexas quanto nas áreas massificadas de senso comum. Mas a tendência é que as áreas massificadas, tragam mais clientes com mais rapidez, enquanto nas áreas complexas, continuam sendo igualmente importantes as postagens digitais, seu posicionamento online, mas como meio de validação e complementação daquilo que ouviu falar a seu respeito no offline ou vice-versa, tá? É importante saber os dois. Se alguém indica o meu escritório, o cliente entra na internet para ver o meu conteúdo e se impressiona, ele já chega no escritório com a intenção de pegar a caneta e assinar o contrato. É muito, muito importante você saber disso. Outro parênteses, direito digital em foco. Josiane Paiani, outra fera, né? Advogada super renomada de Porto Alegre. Josi, obrigado pela confiança. Olha só, meu Insta serviu para que pessoas da cidade soubessem que eu atuo também em direito digital. Ou seja, você tem o offline, você tem o seu networking, e aí o digital vem como um complemento para falar: olha, a Josi faz direito digital, olha que bacana, né? Então, vamos lá. Primeiro lugar, jornada do cliente. Na internet, a pessoa vai encontrar potenciais advogados para ela, né, e vai realmente tomar uma decisão muito mais rápida, sem ter muitas objeções, quando você atua numa área menos complexa e popular. Ponto final. Agora, se você atua numa área complexa, ultra complexa, que são aquelas demandas que não são recorrentes ou não são do senso comum, que não aparecem na novela, no bate-papo de família, em regra, essas demandas, como elas geralmente elas manejam, né, o direito mais importante que as pessoas têm em regra, tá? Em regra. Estou dizendo em regra porque no direito previdenciário, um dos direitos mais importantes e é uma demanda considerada popular porque é do senso comum, né? Mas em regra as pessoas são muito mais criteriosas. Lembre-se, para fazer uma analogia, é como se na área ultra complexa é o mesmo processo que você teria para escolher um médico para fazer uma cirurgia. É muita confiança que você tem que construir para tomar a decisão de comprar o serviço da pessoa. Por isso, você tem que unir o digital com o offline com muito mais força. Fernando, existem escritórios que atraem clientes, fecham contratos sem nenhum contato no offline? Sim, escritórios em regra. Com consistência, com alto volume, sim, escritórios em regra, que tem uma estratégia de inbound muito forte, ou seja, uma estratégia de conteúdo muito forte. Produzem 200 artigos no blog por ano, fazem toda uma sistemática de SEO para que o posicionamento orgânico seja lá em cima. Então são escritórios que têm equipe para isso, tem jornalista para isso. Né? Então é importante você unir os dois mundos, tá? Especialmente enquanto você não tem a grana ou o know-how suficiente para montar uma equipe destinada a fazer toda uma prospecção digital. É possível que no exista uma regra para essas, uma exceção para essas regras que eu falei? Claro que é possível.
Claro que é possível. É muito possível, por exemplo, que você produza um conteúdo sobre direito imobiliário e vê uma pessoa queira te contratar na hora, sem te conhecer. Porque tem pessoas que são mais descoladas, muito mais, né, aceleradas e não tem tanta preocupação, não ligam tanto. Agora, a maioria vai querer validar você no offline. Ela vai procurar o que, que você falou no seu trabalho, que você postou, do trabalho de pós, você postou no Jus Brasil em 2008. É isso. Então, por isso, aquele primeiro passo que eu dei ontem, que é a limpeza digital, né? Arrumar a casa para depois abrir para visita, é importantíssimo. Agora eu vou abrir para as dúvidas de vocês. O PH Lisboa falou assim: a gente só discorda em qual é o melhor esporte, futebol ou basquete. Bom, o basquete não é esporte, basquete é um sacerdócio, é um estilo de vida. Então, o futebol pode continuar sendo o melhor esporte, porque basquete está um pouquinho acima, Pedro, me desculpa. Minha dúvida é no criminal, por exemplo. Por exemplo, tráfico. Digitalmente ajudaria a conseguir clientes? Claro que ajudaria. Até porque, você tem que lembrar assim, todas as classes sociais estão na internet. É claro que a maior incidência nesse tipo de crime, a gente sabe, ou pelo menos a título de punibilidade, ou de punidade, é das classes mais pobres. Né? Então, nos ambientes, nas regiões mais pobres, os públicos mais pobres, mas é importante você saber que em todas as classes sociais existe imersão digital, existe conexão com a internet e o conteúdo está pronto aí para engajar e atrair clientes. Uma técnica mais avançada de atrair clientes no direito criminal, né? Especialmente se você quiser atrair aquelas pessoas que são criminosos habituais, tá? Então, são recorrentes criminosos. Não são aquelas pessoas que ultrapassaram o sinal vermelho por um descuido e mataram alguém. São o assaltante de banco, tá? O cara que nasceu para isso, tem vocação, tá? Esse cara, ele engaja muito com uma técnica narrativa, tá? Que é o arquétipo do bobo da corte. O arquétipo do bobo da corte é aquele que debocha das regras. Tá? Um texto que traz uma entonação que debocha de regras. O Carl Jung, né, que é um grande nome da psicologia, ele construiu ali os 12 arquétipos principais dele. Vale a pena vocês estudarem a respeito disso, se quiserem. No compliance, vocês podem usar o bom moço, que é o mesmo arquétipo que a publicidade da Coca-Cola utiliza, né? Então, eu tô entrando num mundo um pouco mais avançado, mas é importante vocês saberem que isso existe. Boa noite, cheguei agora. O cliente, Rafael, bem-vindo. O cliente, para quem atua no direito médico, está no Instagram em grande volume? Estou falando de atuar por profissionais da área de saúde. Rafael, tem conteúdos para os profissionais de saúde de monte, não jurídicos, estou dizendo, gente da parte estética, gente da parte da medicina mais tradicional, da área de saúde no geral, tem muita coisa no Instagram. Ou seja, se tem e se é tão grande, é porque tem público. Né? Nenhum perfil vai ser grande sem público. E inclusive o próprio Pedro Lisboa que está aqui, ele atua no direito médico e ele ensina lá também como prospectar clientes pela internet. Ele faz isso com bastante sucesso também. Então é importante você saber, sim, existe público em todos os lugares. Um insight que eu trouxe ontem é o seguinte: todo post que você faz no Instagram não custa nada você compartilhar no Facebook. Ou se for vídeo, postar no YouTube, se for vídeo ou texto, postar no LinkedIn. É importante você lembrar disso, né? No seu blog, não custa nada, aperta dois, três botões ali e você está em todos os lugares. Sabia que tem gente que vem e contrata a minha consultoria de expansão de escritórios, fechamento de contratos, por conta do YouTube, sem saber que eu tenho um perfil no Instagram? Tem muita gente que vem de lá. Mesmo sendo um perfil, lá o canal tem 2 mil inscritos, 2.400 inscritos, mais ou menos. Eu só replico lá os conteúdos principais daqui em vídeos grandes, as lives. Então, por que que isso acontece? Porque o público está em todos os lugares. É claro que tem, né, demandas populares, por exemplo, se você soltar no Facebook, o compartilhamento é uma ferramenta que acaba viralizando o conteúdo. Brendinha Stoffel, bem-vinda. Fernando, e para quem ainda está em processo de descoberta do seu nicho, como se posicionar? Não há posicionamento. Você tem que experimentar, você tem que se posicionar como advogada, colocar sua rotina jurídica, mas sem se identificar com uma área específica.
Porque se você escolhe uma área lá, vamos colocar lá, direito tributário, aí você se encanta com o direito criminal, começa a atuar no criminal, mas aí o mercado vai precisar se adaptar ao fato, à ideia de que você não é mais tributarista. Vai ter que construir do zero a imagem de criminal, mas antes disso você vai ter que tirar de tributarista. Então é muito mais difícil, certo? Não se posicione, experimente. Olha só, enquanto você está, vamos chamar esse período de limbo, tá? Que você acabou de se formar, passou na OAB e agora quer se identificar. Se não se identificou com uma área ainda durante a faculdade, você pega aquelas que mais chamam a sua atenção, começa a advogar nessas áreas. Se for algo complexo, né? Não seja irresponsável, obviamente, e firme uma parceria com um especialista para atuar em conjunto, tá? Para você ter segurança de fazer e tal. Atuou, gostou do dia a dia? Começa a filtrar. Aquela área que mais foi apaixonante, mais você gostou, aí você se especializa e se porta como especialista, beleza? E Fernando, enquanto eu não escolhi a área, tem como eu fazer uma pós-graduação? Pode fazer uma pós em matéria processual. Uma pós em compliance, que é uma matéria que vai atingir várias áreas, trabalhista, tributário, criminal, penal econômico. Ou você pode fazer uma pós, por exemplo, ou um MBA, que também ajuda muito se o seu enfoque for atender pessoas jurídicas. Então, sempre é válido, não precisa parar de estudar, não. Tenho a impressão que esses profissionais trabalham muito e ficam pouco na internet. É um engano seu, Rafael. É um engano seu. A internet é meio de informação, né? De obter informação técnica, informação de valor e de entreter. Se a sua informação é técnica e de valor e ela concomitantemente entretém, que aí sim você faz um conteúdo que prende muito bem o seu público e atrai e gera correspondência. Fernando, boa noite. O que você me diz das áreas do direito sucessório? Nas áreas do direito sucessório. Bom, Cássia Amaral, você tem uma dúvida específica sobre o assunto? Porque se eu for falar o que eu acho do direito sucessório, eu não gosto da área, né? Mas é uma área que tem mercado e é possível sim implementar um bom marketing digital. Se você puder ser um pouquinho mais específico, eu consigo te orientar. Para compliance trabalhista, acha que marketing no LinkedIn é melhor do que no Insta, visto que os clientes são empresas? Não. Porque sabe quem toma a decisão de contratar compliance? O CEO. E sabe onde o CEO está? No Instagram. Tá? Então, mas assim, é claro que ele também está no LinkedIn, mas se você pega a atenção desse cara, dessa mulher, no momento em que ela não está esperando o conteúdo jurídico, mas com uma linguagem gostosa, uma linguagem leve, que chama atenção, que gera valor, ali sim é o momento mais apropriado. Quando a pessoa está no ambiente comercial, ela está blindada contra vendedores. No momento que ela está descansando, ela entrou no Instagram, ninguém entra no LinkedIn às 22 da noite, né? A pessoa entra no Instagram. Fernando, atuo na criminal com o nicho do direito da mulher ligando o direito digital. Você acha que o conteúdo digital funcionaria? Mas demais, demais. A pessoa que sofreu, por exemplo, uma extorsão, um crime contra a dignidade sexual, qualquer tipo de ameaça, a pessoa fez. Aconteceu isso com ela porque ela, em regra, uma extorsão, por exemplo, ó, se você não voltar para mim, eu divulgo suas fotos nua na internet. Esse tipo de coisa porque a pessoa tá na internet já. Então você aparecer no momento de delicado, de medo, apresentando caminhos possíveis para resolver aquela dor, melhor, impossível. Use o gatilho mental do inimigo em comum. Use o gatilho mental da similaridade. Você, por ser mulher, fala: meu, se eu tivesse na situação, eu também teria medo de agir. Mas saiba que a probabilidade disso levar para uma consequência mais grave, né? No momento em que você, né, está diante dele e ele te mata, não tem mais o que fazer. Então, saiba que além de existir algo que possa ser feito, eu entendo a sua dor, eu sei como é e por isso eu sugiro que você faça assim. Aí você dá o passo a passo para a pessoa providenciar melhor defesa, né, contra aquele tipo de agressão ou potencial agressão contra o direito. E aí é que você entra como uma blindagem, como uma protetora, como uma super mulher. Nos seus posts, mostrar firmeza, falar até um pouco alto, assim, olhando com a câmera, gesticular com a mão, chama atenção e gera segurança. Vem comigo, cliente. Eu posso te proteger. É assim que você tem que falar, tá? Não literalmente, tá? Porque isso é publicidade
de oferta de serviço. Você pode falar de uma maneira assim, ó, você tem que tomar uma providência. Se você não tomar, depois o seu não é o nome dele que vai aparecer no jornal como agressor, mas é o seu como assassinada. Se você não quer que isso aconteça ou não quer correr esse tipo de risco, você precisa começar a tomar providências agora. Se sua imagem está na internet, está sendo, né, destruída, o seu nome está sendo destruído na internet, você tem que zelar pelo teu nome. E existe um caminho sólido para fazer isso. O caminho é esse: ajuizamento de uma ação, a busca por uma providência diante do Google, né? É assim que funciona, tá? Além do conteúdo ter uma técnica envolvida, a entonação que você usa ou a linha narrativa, ela pode aplicar técnicas de postura, que são os arquétipos que eu falei, beleza? Direito societário, melhor focar no off, então, e usar digital para validação? Focar no off para construir relacionamentos e usar o digital para mostrar para esses relacionamentos que você faz societário, tá? Isso é bacana. Conhecer uma pessoa num evento, legal, a pessoa te adicionou no Instagram, viu o teu conteúdo, gostou, começa a fazer sentido. Caso ela tenha um problema ou uma dúvida, ela fala contigo, não com outra pessoa. É assim que os laços comerciais jurídicos são feitos. Fernando, entendi que tributário tem que focar no marketing, mas também no off. Mas o que fazer quando você é iniciante e não pode depender somente em tributário e precisar de outras áreas, prospectar em outras áreas também? Requisito para você advogar em qualquer área desse planeta, né? Ou vamos dizer assim, no Brasil, requisito para você advogar é ser habilitado na OAB, ter OAB ativa. Pronto. Só que é claro, por uma questão de responsabilidade, de competência, que se você se deparar com matérias que são mais complexas ou que você não domina, você vai levar isso para um especialista e atuar junto com ele, tá? É importante você saber disso. Não tem problema você advogar em coisas que não são daquela área na qual você quer construir autoridade. O problema é fazer marketing, mostrar para o mercado que você está fazendo um monte de coisa que ele não quer ou que ele não sabia, ele não esperava que você fizesse, porque isso pode falar assim, nossa, pensa assim, você conhece um amigo que é criminalista. Aí ele chega no almoço de domingo e você convidou ele para almoçar, ele fala, meu, fiz um divórcio nessa semana, tenso. Você falou, ué, mas ele não era criminalista? Você vai confiar para indicar um cliente criminal para ele depois? Será que você vai confiar? Então, é o mesmo efeito, abrange o cliente, né? Impacta o cliente quando ele se depara com um posicionamento confuso, certo? É, quem quer abraçar o mundo acaba não abraçando porcaria nenhuma de valor. Você vai atrair clientes se você fizer várias coisas e se o mercado perceber que você faz várias coisas, mas você vai atrair clientes que vêm para o preço. Porque o diferencial que faz ele pagar mais é a especialidade, tá? Então, pode atuar para ganhar uma sua graninha, mas, em regra, não divulga e tenta focar ao máximo para, né, afunilar e focar na sua área onde você quer ser visto como referência lá na frente. Na questão do marketing, focar no tributário e prospectar nas outras áreas de outra forma? Eu gosto da visão de negócios na advocacia. Essa visão de negócio é o que eu exerço no meu escritório. Então, vamos supor, no nosso escritório é consultivo empresarial preventivo. Vem uma empresa e fala, nós estamos com um problema. Eu vou fazer o possível para resolver aquele problema de uma maneira que não tem que judicializar. E da menor impacto financeiro, econômico, emocional possível e temporal possível. Tá? Só que acontece, se vem uma demanda no meu escritório, né, e o cliente começa a se queixar de uma coisa que eu não consigo suprir, o que eu vou fazer é firmar uma parceria com um especialista, levar o cliente junto, né, ir junto com o cliente lá e a gente vai atuar em conjunto. Eu faço a lida com o cliente, ele faz a parte técnica jurídica e nós ganhamos juntos. Se eu vejo uma oportunidade no direito previdenciário massificado, eu vou firmar uma aliança com o escritório, como eu fiz, né, como é o Ramalho de Lefeu, como vocês viram recentemente, a gente firmou uma aliança de escritórios onde eu entrei como gestor, né, diretor, quem vai comandar a parte de expansão em parcerias do escritório, que é um escritório previdenciarista focado no atendimento de pessoas com deficiência auditiva, o atendimento esse que é feito em Libras, ou seja, língua brasileira de sinais. E isso é muito bacana porque é um diferencial muito bacana e eu tenho meios para expandir o escritório de uma forma abrupta, muito forte, muito rápida, além da técnica de, né, manual do parceiro, contrato, sistemática, né, todo o planejamento do parceiro para que ela ocorra de uma maneira linear, positiva, exponencial. Isso faz com que
Eu, na posição de advogado, não preciso ganhar dinheiro e não preciso fazer o bem pela sociedade somente na minha área. Se eu tiver essa visão de articulador, eu posso ficar migrando de uma para outra sem dizimar minha autoridade técnica. Por quê? O meu cliente do empresarial, ele não me vê como advogado da área previdenciária, porque o que eu estou fazendo no previdenciário não é atender tecnicamente aos clientes, eu faço só a estrutura de parcerias. Me dá ideias diferentes para posts na área do direito sucessório. Olha, vamos lá. Eu gosto quando vocês me desafiam assim. Às vezes eu tenho uma resposta na lata, às vezes não. Mas vamos lá. Me dá 10 segundos. Direito sucessório. Vamos lá, desafiador, hein? Se alguém tiver ideias aí, pode comentar. Eu nem tô vendo os comentários agora, tá? Nem tô no, no, na parte mais baixa. Direito sucessório. Herança pode matar a sua família. Herança pode matar a sua família. Herança pode matar a sua família, é o título. Ele desperta medo. Esse medo gera curiosidade e desejo de saber por que que isso pode acontecer, entender melhor e quais são as possíveis soluções se eu passo por esse problema. Herança pode matar a sua família. Começa expondo a problemática, naquela dinâmica que nós falamos ontem, né? Se você perdeu a live de ontem, assista! Como que assiste? Entrando na lista VIP lá no WhatsApp, link nos stories. Então, olha só. Herança pode matar a sua família. Você vai expor assim. Muitas vezes, quando morre um ente querido, como quando a gente perde um ente querido, né, o problema que já é grande, já é difícil de administrar emocionalmente, passa a ter uma dimensão, passa a ter uma proporção ainda maior quando a gente vê que a discussão pela propriedade, né, ou pelos direitos ao patrimônio deixado pelo falecido, pelo ente que a gente perdeu, né, usa essa terminologia, não usa de cujos não, tá? Gera uma verdadeira guerra. Irmãos deixam de se falar para o resto da vida. Pais passam a tratar filhos como inimigos. E isso faz com que o que já era ruim passe a ser um verdadeiro pesadelo que atormenta você ou tira o seu sono, enfim, faz com que você perca a vontade de ver os seus familiares e se decepciona muito. Por isso, no direito sucessório, que é a área jurídica que cuida dessa parte da nossa vida, pode falar dessa forma, você pode planejar a sucessão de qualquer pessoa para que a distribuição do patrimônio, quando essa pessoa deixar esse mundo, seja de uma maneira pacífica, pré-estabelecida e combinada, não sai caro. As disputas patrimoniais não vão acontecer, as perdas dos laços, né, os laços amorosos e familiares, né, não vão acontecer, e isso faz com que você tenha maior tranquilidade. Para que você saiba se é possível fazer o seu planejamento sucessório, verifique 1, 2, 3, 4, 5, discorra sobre os pontos. Se você conhece alguém que passa por essa situação ou se esse problema vem acontecendo na sua casa, comente aqui embaixo ou envie esse post para algum amigo, né, estimula isso e convida a pessoa para curtir o conteúdo, seguir o canal, seguir o seu perfil e se despede. Acho que consegui, certo? Ó, hoje é o dia da live mais prestigiada desse Instagram, Gustavo Rabai. Professor, uma honra ter você aqui. Cara, embora a gente nunca tenha tido o acaso de se encontrar em algum evento ou coisa do tipo, mas é uma honra, admiro muito seu trabalho, acompanho seu conteúdo. Sigam, é obrigatório, tá? Nesse Instagram tem um monte de lixo por aí, um monte de coisa inútil, sem valor. E é muito bom ver que, né, a gente está a salvo com conteúdos como os do Gustavo, tá certo? Bom, vamos lá. Deixa eu ver quem mais. Gente, eu não vou conseguir ler todos os comentários, tá? Mas eu vou passar pela maioria aqui. Como atrair clientes para atuação no extrajudicial? Brenda, excelente pergunta. Eu fiz um post até recentemente sobre isso.
é a mesma pegada do preventivo, porque o extrajudicial ele tem um cunho, né, uma natureza, uma essência preventiva. E o gatilho mental, o que é gatilho mental? São posturas verbais ou não verbais que provocam no nosso interlocutor uma interpretação num determinado sentido. Não tem nada de holístico, de espiritual nisso. Gatilho mental são técnicas de fundamentação, argumentação ou postura para gerar uma decisão no sentido que a gente quer na outra pessoa. Então, o gatilho mental que mais funciona aí é o da antecipação e da, acumulado com o da culpa. Você faz o seu público se imaginar um cenário futuro terrível, terrível, simplesmente por não tomar a decisão de agora prevenir, inclusive no extrajudicial, certo? Então, de não tomar a decisão de prevenir. Isso faz, sugere um desejo e você diz, a responsabilidade é toda sua. Se você não tomar atitude agora, né, depois não vai ter mais o que fazer, ou você vai pagar caro, ou vai demorar, ou você vai ficar na mão de uma justiça amorosa e ineficiente. Né? Fernando, meu xará, Fernando Paes. Fala, xará. Você acha que a área de acordos, conciliação, mediação é um exponencial? Pretendo ser especialista em contratos, aliado a ser um bom negociador. Fantástico, terreno fértil, já é muito aliado, né? Hoje a gente tem o compliance em crescimento, a gente tem o preventivo consultivo em crescimento, fenômeno da desjudicialização, pode ir com força que você tem mercado, meu amigo. Rufino Barros ADV, outra especialidade em direito bancário, ainda tem espaço no contencioso? É, eu não focaria no longo prazo no contencioso em nenhum setor, tá? Nenhum setor. Na minha visão, a justiça como a gente conhece hoje, ela está em colapso. No mundo inteiro, tá? Tem países, inclusive, com juízes robô já, né? Experimentando no leste europeu. Então, eu recomendo outra especialidade, eu não vejo. Eu já vejo o direito bancário como uma outra especialidade. O mercado não é tão exigente assim, tá? Segura a onda. Mas tem medo que a atual cultura é muito litigiosa e a minha especialização negocial em acordos fica ofuscada por não ter ninguém que queira fazer acordos. Mas aí é a tua habilidade persuasiva que vai entrar em jogo, as suas soft skills, né? Sua PNL, a sua habilidade de negociação e convencimento. Na verdade, no fim das contas, todo convencimento é uma venda de uma ideia, né? Então, você vai usar os mesmos preceitos que eu aplico, que eu ensino aqui no perfil sempre, na consultoria, na mentoria, que são os preceitos de script de venda, tá? Para que você... se eu chego para você e falo assim, sua empresa está indo de mal a pior, você tem que prevenir. Aí você fala assim, não, eu continuo ganhando dinheiro. Eu falo, mas se você está focando no dinheiro, e se algum consumidor insatisfeito faz um post lá no Facebook, ele é compartilhado, sua empresa fecha as portas? Você quer isso? Mesmo continuando ganhando dinheiro por enquanto? Ah, mas isso não acontece. Bom, deixa eu te mostrar uma coisa, então. Mostra uma notícia, mostra um fato como isso... como esse que tem acontecido, isso é muito provável, isso vai ser cada vez mais comum, o consumidor fecha as portas da tua empresa ou dá escala internacional para ela em questão de horas pela internet. Você está pensando no dinheiro enquanto seu cliente não está nem ligando para isso. Você deseja mesmo correr esse risco? O seu concorrente está prevenindo isso, por que você acha que isso está acontecendo? Por que você acha que você entra no site desse concorrente e tem lá nosso compliance? Você quer ficar para trás? Você usa o gatilho da competitividade, gatilho da culpa, gatilho da antecipação, né? E perguntas retóricas para construir valor, medo, urgência. Também pretendo atuar nessa área, tá rolando... Ah, legal, bacana, pós... Nichadas no extrajudicial, compliance para algum setor da economia. Por exemplo, compliance para setor farmacêutico. Planejamento tributário societário para micro e pequenas empresas. Como alcançar esses clientes? E um post sobre isso. Vamos lá, mais um desafio. Como alcançar essas empresas? Convivendo com quem toma a decisão. Onde? Em todos os ambientes. Profissionais, formais e informais. Academia, clube... bar, onde for possível, igreja, onde for possível conviver. Se você quiser fazer um networking organizado, em muitas cidades do Brasil existe o BNI, que é um grupo de networking, o maior grupo de networking do mundo, que faz isso de forma organizada, frequente, disciplinada, pode ser um caminho, tá certo? Conhecer as pessoas, unir esse poder de ligação social
com um bom conteúdo digital vai trazer clientes para você. Ideia de post, planejamento tributário e societário para micro e pequenas empresas. Ideia de post, voltei. Eu vi que a live deu uma caída, voltei. Ideia de post. Pode ser, por exemplo... Três fatores que os líderes de mercado sempre observam. Três fatores que os líderes de mercado sempre observam. Então, três fatores traz especificidade, a pessoa sabe que aprenderá três fatores. Líderes de mercado são espelhos, ou seja, eu quero chegar lá, então eu quero também assimilar esses fatores para o meu negócio. A ganância faz com que a pessoa continue ali. Aí você constrói a problemática. Muitas empresas têm sócios que se complementam muito bem, o modelo de negócio é muito bem feito, mas há um descuido tremendo que acontece na hora de estruturar a empresa. Especialmente o fato de que são eles, né? Você pode colocar, são eles. Um, contrato social mal feito, tirado da internet ou feito pelo contador. Então você fala desse problema. Segundo, o setor comercial não tem contratos bem feitos e isso prejudica o setor financeiro. Dois, falta de fiscalização da conduta dos funcionários, falta de compliance, falta de instrução na hora de concorrer em licitações, enfim, a depender do mercado com o qual você estiver falando. Você explica as consequências disso no longo prazo, mostra que não dá para ficar esperando parado até o cenário ficar, né, insolúvel e mostra quais são as possíveis saídas para isso. É a mesma lógica de ontem, né? Direito migratório, né? Tem saída, dica de post. Claro que tem saída. Tem saída, é uma área que não é complexa vista assim pelo mercado, porque muita gente busca, né, migrar, emigrar para outros países ou imigrar para o Brasil, né? Então, é muito comum. É algo que as pessoas veem isso na novela, as pessoas falam sobre isso. Tem muitas raízes, né, culturais aqui no Brasil, Itália, Portugal, Espanha, África no geral, né? São 50 países na África, então África, a gente vê de todos os lugares do mundo. Então muita gente quer reconstruir esse laço com um país que tem um laço sanguíneo ou familiar, né? Então é bem comum. Sobre post, você pode lidar com a ganância ou o medo de não conseguir. Então, assim, esse erro vai impedir o seu green card. Esse erro vai matar a sua cidadania italiana. Se você cometer esse erro, nunca mais você entra na Itália. Pum! Certo? E aí você discorre da mesma lógica. Como alcançar agronegócios e indústrias? Marketing de conteúdo aliado a estratégias offline na mesma pegada das outras áreas de ultra complexidade que eu já mencionei. Rotary é uma excelente forma de networking, sensacional. Bom, gente, feira do empreendedor, eventos. Por que que as startups, elas priorizam aquilo que elas chamam de ecossistema? Porque o ecossistema é a convergência da parte regulatória com investidores, com empreendedores, todo o fomento do mercado alinhado e eventos, né? Então, nada mais justo. Por que que a RD, que é a maior empresa de marketing digital da América Latina, faz o maior evento dela offline? Porque nada substitui o olho no olho. Para fechar negócio de alto ticket, ou seja, de alto preço e de alta margem de lucro, você precisa do olho no olho, tá certo? É isso. Gente, encerro por aqui, missão cumprida. Alerta, quem não entrou no grupo da lista VIP, para quem está na lista VIP, esse conteúdo está só começando, tá? Então ainda é tempo de entrar, tá acabando, eu só vou apresentar essas oportunidades lá e na sexta-feira, dia 11, ou seja, depois de amanhã, vocês vão ter um monte de presentes e quem tá lá no grupo vai poder assistir. Eu vou mandar daqui a pouco o link, tá? Em todos os grupos da lista VIP.
tanto as lives de segunda, terça e a de hoje completíssimas, tá certo? Gente, espero ter agregado ao máximo para vocês. Vou continuar alertando nos stories, porque a tua vida, o teu posicionamento no mercado jurídico não é mais opcional estar ou não na internet, e não adianta fazer meia boca. Então eu estou aqui para te ajudar, a gente vai juntos nesse caminho, certo? Conteúdo de alto nível sempre, obrigado demais. Brendinha, obrigado. Todos vocês que gostaram, tira um print, posta nos stories, me marca, tá certo? Se você perdeu as lives anteriores, entra no grupo lá, tenho certeza que vai te ajudar. Se inscreva lá no meu canal no YouTube, youtube.com/ADVLíder, youtube.com/ADVLíder. Se inscreva, tem um monte de conteúdo para vocês lá. Quem tiver interesse em saber sobre consultoria, eu já estou fechando nos meses de fevereiro, março, tá? Então, entre em contato agora, porque senão, se você for entrar só no ano que vem, provavelmente você vai entrar só em 2021 na consultoria. Vai perder um ano aí de conhecimento, técnica direta para você crescer na advocacia, beleza? Um forte abraço a todos, muito obrigado, boa noite e até sexta-feira quem é do grupo, e todo dia tem conteúdo aqui para vocês. Tchau!